Olá, bem-vindo ao Minuto AB. Hoje é dia de resolução de questões. Hoje trago uma questão que caiu no exame de ordem do ano de 2015. Reconhecida a prática de um injusto culpável, o juiz realiza o processo de individualização da pena de acordo com o artigo 68 do Código Penal. Segundo a jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, assinale a afirmativa correta. A questão pede para assinalar a afirmativa correta de acordo com a jurisprudência, ou seja, o entendimento do Superior Tribunal de Justiça, do STJ. Antes de ler todas as assertivas, eu já vou comentando uma por uma, se está correta ou se está errada. Vamos à primeira. Letra A. A condenação com trânsito em julgado por crime praticado em data posterior ao delito pelo qual a gente está sendo julgado pode funcionar como maus antecedentes? Essa assertiva está errada. Por quê? Vamos lá. Qual situação que pode um delito funcionar, atuar no processo como maus antecedentes? Quando o crime B que está em análise, na qual se está fazendo a dosimetria da pena, o crime A em relação a ele aconteceu antes. Então, imagina, o juiz tem um crime A e B. O B, o juiz está analisando, fazendo a dosimetria da pena. E o juiz, quando está fazendo a dosimetria da pena, constata que antes desse delito que ele está analisando, que é o B, aconteceu o delito A. Esse delito A, quando ainda não transitou em julgado, né? Porque até se aconteceu o trânsito em julgado, não é maus antecedentes, é reincidência. Mas, no curso do processo, o juiz verificou que esse delito anterior ocorreu, mas não transitou em julgado ainda, pode atuar como maus antecedentes? Pode. Maus antecedentes. Agora, na situação aqui, ele fala em crime que ocorreu em data posterior, ou seja, estou analisando B, tá? Dosimetria da pena, e aí aconteceu o crime C, depois do crime B, ou seja, não tem nada para trás. Como ele vai ter maus antecedentes para frente? Fique sem essa ideia. Então, um delito ele pode atuar como maus antecedentes se ele ocorreu, a data de ocorrência dele é anterior ao crime que se está analisando. Por isso, essa assertiva está errada, porque ele fala assim: ó, a condenação com trânsito em julgado por crime praticado em data posterior ao delito ao qual a gente está sendo julgado pode funcionar como maus antecedentes? Não. Obviamente, não. Letra B. Se mostra possível a compensação da agravante, não se mostra possível a compensação da agravante da reincidência com atenuante da confissão espontânea. Segundo o entendimento do STJ, é sim possível a compensação. Essa aula ela é um pouco mais aprofundada, um pouco mais rebuscada. Só adianta a vocês que é possível. E uma aula adequada, eu vou comentar e aprofundar mais esse assunto, se é possível ou não. Desde já eu adianto que sim, é possível. E essa assertiva ela está errada porque ela fala assim, ó, não se mostra possível a compensação da agravante da reincidência com atenuante da confissão espontânea. E é possível? É. Letra C. Nada impede que a pena intermediária, na segunda fase do critério trifásico, ou seja, a segunda fase da dosimetria da pena, fique acomodada abaixo do mínimo legal. Regra. Na segunda fase da dosimetria da pena, não é possível diminuir a pena abaixo do mínimo legal. Se o mínimo legal, por exemplo, tráfico de drogas, 5 a 15, na segunda fase, mesmo que a pena saia da primeira fase, no mínimo 5 anos, e na segunda fase tem uma confissão espontânea, né, uma atenuante, o juiz não vai poder, como já está no piso, baixar além, vai ficar naquele mínimo, que é 5. Agora, na terceira fase é possível abaixar a pena abaixo, né? Aquém do mínimo legal? É, na terceira fase. Na segunda, não. Na segunda, se bater o piso, não pode baixar mais. Na terceira fase, agora pode baixar além do mínimo? Pode. Só na terceira fase. Na segunda, não. Letra D. O aumento de pena na terceira fase, no roubo circunstanciado, exige fundamentação concreta, sendo insuficiente a simples menção ao número de majorantes? Sim, essa aqui é a nossa resposta. E eu vou explicar o porquê sim. Deixa eu ver. Sem coisa. Vou pegar aqui, ó. Existe uma súmula que disciplina isso. É a súmula 443 do STJ. Vou pegar aqui do lado
para ficar uma explicação mais concreta. Ó, a súmula 443 do STJ diz o seguinte: o aumento na terceira fase de aplicação da pena do crime de roubo circunstanciado exige fundamentação concreta, não sendo suficiente para sua exasperação a mera indicação do número de majorantes. Tá, é o que diz aqui a assertiva D. Mas o que que é isso? O que que é roubo circunstanciado? É aquele previsto lá no parágrafo 2º. Agora tem outros parágrafos. O pacote anticrime fez uma atualização na legislação, tem outros parágrafos. Mas para nós, importa aqui dizer o seguinte: o parágrafo 2º, ele diz que assim, a pena pode aumentar de um terço até metade. Então ela aumenta de um terço a metade, que é um meio. Aí esse critério, se vai aumentar um terço, se vai aumentar uma fração um pouquinho maior, fica a critério do juiz. Mas o juiz pode falar assim: ah, olha aqui, ó, a concurso de duas ou mais pessoas, vão aumentar a metade? Mas por que que o juiz vai aumentar a metade? Aí ele tem que fundamentar. Ó, o aumento na terceira fase da aplicação da pena, no crime de roubo circunstanciado, exige fundamentação concreta. Não basta ele falar: olha, tem concurso de agente, por isso eu vou aumentar a metade, porque a lei me permite. Não. A lei traça um critério discricionário do juiz, né? Um terço até metade. Mas o juiz tem que fundamentar. Por que que você está aplicando a fração máxima, que é metade? Ah, por isso, por isso, por isso. Tá, então o juiz tem que fundamentar na terceira fase, ali, quando há essa causa de aumento aqui de um terço até metade, que são frações que ficam a critério do juiz. O juiz não pode simplesmente ventilar que ocorreu uma dessas hipóteses e aplicar metade, que é a incidência máxima, né? Ele vai ter que fundamentar de acordo com a súmula 443 do STJ. É um aumento na terceira fase de aplicação da pena, no crime de roubo circunstanciado, exige fundamentação concreta do magistrado, não sendo suficiente para sua exasperação a mera indicação do número de majorantes. Ah, se incidiu aqui três dessas aqui, ah, já é suficiente para aumentar muito. Então ele tem que fundamentar para isso. Certo? Então nossa resposta aqui ficou letra D. Espero que tenha gostado da resolução de hoje e continue nos acompanhando.